Muito bem, amigos telespectadores, amigas telespectadoras, caros internautas que nos acompanham também pelas redes sociais. E hoje eu não vou fazer uma entrevista, não. Eu vou fazer um bate-papo com esse prefeito, porque, acima de tudo, a gente é amigo já há muito tempo. Não vou falar quantos anos, não, senão ele vai falar que eu estou velho, só por causa dos meus cabelos. Não estou, não. E olha, sabe, para quem ainda não percebeu, eu estou conversando com o prefeito, pela terceira vez, de Ribeirão Pires, meu amigo Clóvis Volpi. E sabe, Volpi, eu tive dificuldade, eu fiquei escolhendo fotos para colocar como fundo de tela aqui da minha entrevista. E tem tanta foto bonita de Ribeirão Pires. Ribeirão Pires está fantástico, que eu falei, que foto que eu vou escolher? Mas como eu tenho por hábito, cada vez que eu viajo para uma cidade importante ou que eu queira conhecer, um dos primeiros lugares que eu visito é o Museu Histórico, eu vi esse trabalho de recuperação que vocês fizeram. Falei, não, vou colocar a foto do Museu Histórico de Ribeirão Pires de fundo aqui, porque é um trabalho espetacular, embora tenha paisagem a dar com pau na cidade. Prefeito, muito obrigado por me conceder o prazer dessa entrevista. Que é isso, Joaquim? O prazer é meu, não só de revê-lo, participar desse seu programa e relembrar também os nossos velhos tempos, né? Acho que todos nós dois iniciamos mais ou menos juntos, você no jornalismo e eu na política, né? É verdade, é verdade. No finalzinho dos anos 70, começo dos anos 80 ali, a gente Isso. já começou a fazer bastante. Até jornal nós fizemos junto, né? Até editamos. Até jornal nós fizemos juntos, até jornal. Até jornal. Então foi muito legal. Eu acompanhei essa. Ali na Rua da Matriz, ali em Mauá, nós tínhamos um escritório lá, né? É verdade. E acompanhei essa tua brilhante carreira, primeiro de vereador, depois de deputado, deputado estadual, deputado federal. Acompanhei os teus dois primeiros mandatos aí em Ribeirão Pires. Eu tinha orgulho de falar para as pessoas, eu conheço o prefeito lá, porque eu passava em Ribeirão Pires, sem desmerecer os prefeitos anteriores, com os quais eu também tive bom relacionamento com o Valdírio Prisco, com o Luiz Carlos Greco, mas você revolucionou Ribeirão Pires naqueles dois mandatos, né? E está voltando a revolucionar. Só que eu sei que você pegou a situação mais complicada do que você pegou da outra vez. Eu estava até vendo a entrevista do teu secretário de finanças aí, e ele falando que só agora começaram a colocar o caixa mais ou menos em ordem para trabalhar. É isso mesmo? É isso mesmo, Joaquim. É, nós pegamos uma situação muito difícil. A gente sabia que seria difícil, mas ultrapassou todo e qualquer limite da racionalidade o que foi feito em Ribeirão Pires, né? Você não pode conceber uma cidade que tem uma previsão de receita de 370 milhões e você não vê aqui um único prédio feito em 8 anos, não tem uma escola feita em 8 anos, não tem um posto de saúde feito em 8 anos. Você não tem nada que você possa mensurar para chegar numa dívida de 329 milhões aqui. Você imagina como é que foi isso para nós aqui. Nós estamos recuperando a economia, o Pacheco, que é quem conduz a administração e as finanças da cidade, e passamos já a fazer investimentos. Alguns investimentos conseguidos através de emendas ou de relacionamento com os governos para transposição de recursos fundo a fundo, mas também já com verbas do Tesouro, o que significa um passo muito, muito grande à frente daquilo que nós esperávamos. E, olha, você está no fundo aí o relógio. Daqui a uns 60 dias, esta torre, esse relógio aí onde está o museu, será totalmente colorido. Nós estamos fazendo agora um remanejamento aqui de visual na cidade, colorindo a cidade, né? Legal. Deixando ela mais alegre, mais festiva. Então, o relógio vai ter é um dos artistas aí da cidade, aqui da região, fez um planejamento e nós o contratamos para pintar este prédio maravilhoso aí atrás. Que legal. Bom, então, a cidade que neste 19 de março completa 68 anos, né? Tem muito o que comemorar dessa vez, né? Olha, Joaquim, eu não estou fazendo uma festa de aniversário como se fazia antigamente. Você faz lá, corre com algumas obras para poder entregar, né? Eu não tenho mais essa perspectiva de ficar fazendo esse tipo de coisa. Eu sou mais pé no chão. Temos uma série muito grande de obras e serviços sendo
aos poucos inaugurados, não significando que estamos fazendo por conta de 68 emancipação política. Mas se nós computarmos isso financeiramente, nós estamos iniciando e dando ordem de serviço até nos próximos 20 dias de aproximadamente 25 milhões de investimento. Só na área de infraestrutura, asfalto, recap, nós estamos com 19 milhões. Pequenas obras que são necessárias, que não eram feitas, pequenas recuperações, inclusive de prédios públicos, então nós temos aí perto de 3 milhões de reais. Grande parte desse dinheiro são recursos do próprio Tesouro, que a gente já fez o realinhamento fiscal nosso, portanto, podemos gastar com tranquilidade que tem para pagar, e parte dele é de financiamento que foram obtidos por conta de termos recuperado as finanças, não é? Então foi permitido. E a outra é um recurso do governo estadual, que nós fomos contemplados aqui com uma verba de 7 milhões e nós estamos fazendo o bairro do Jardim Guanabara aqui inteirinho, com recap e reposição de asfalto. Legal. E eu tive há pouco tempo aí, quando veio o governador João Dória, né? E também foi falado do hospital, que é uma obra há muito tempo aguardada pela população e que agora finalmente vai ser feita, né? Está sendo feita, né? Não, ela está em andamento, ela está em andamento. A empresa que venceu já está aí há 45 dias trabalhando a todo vapor. Eu acredito que nós vamos ter entre 15 e 18 meses a obra civil pronta. Depois são os equipamentos que nós vamos começar a trabalhar em cima disso agora e depois o funcionamento. Mas é uma obra em funcionamento de 24 meses. Legal, legal. Agora, você falou de pintar o relógio. Eu tenho percebido também, aliás, eu quero até cumprimentar a tua equipe de comunicação, que fazia tempo que eu não via uma equipe de comunicação em Ribeirão Pires. Aliás, não é só Ribeirão Pires, não. Ela serve de exemplo para a região toda. Trabalhar tanto. Eu recebo uma quantidade inimaginável de releases todos os dias. E é fantástico. Às vezes eu brinco com o Samuel Bosch, que está aí comandando o time. Falo assim, pô, o meu portal de notícias, que é o ABCD Real, hoje na capa só tem notícia de Ribeirão Pires. Mas não é porque eu quero. É porque as notícias são importantes, são necessárias e a gente tem que mostrar isso. E felizmente a gente tem uma parcela significativa de leitores em Ribeirão Pires que acompanha o nosso trabalho e que fica muito contente, né? Então, gente que eu não vejo às vezes há 10, 15 anos me escreve dizendo, poxa, que legal essa notícia. Eu percebo na tua gestão, além de tudo, uma preocupação com a zeladoria da cidade, que é fundamental. Fazer obra é necessário, mas manter a cidade, trabalhar pela manutenção do aspecto urbanístico e habitável da cidade é fundamental, né, prefeito? Olha, Joaquim, eu costumo brincar aqui que nós somos o caseiro, né? O que nós somos aqui? Nós somos caseiros de uma grande fazenda e nós precisamos cuidar disso, né? Quando nós começamos aqui no início do ano, todos os contratos de serviços tinham sido extintos ou vencidos e os fornecedores desse serviço todos com recursos a receber aqui. Foi um trauma aqui para nós. Então, nós levamos meses para realinhar preços e refazer. Para aquele que não quisesse entrar dentro dos nossos custos, nós cancelaríamos e iríamos refazer as licitações. Eu diria a você que nós levamos perto de 8 a 10 meses para fazer esse jogo aí. Mas hoje nós temos empresas contratadas para manutenção da parte elétrica, iluminação pública, tapa-buraco nós temos contratado, corte de mato nós temos contratado. Enfim, todos os serviços de zeladoria hoje têm os contratos prontos que poderão ser prorrogados de acordo com a legislação em até 60 meses. Portanto, o final do mandato 2024, nós teremos, já temos todas as empresas localizadas fazendo esse tipo de serviço. E isso nos dá um pouco de segurança. O nosso grande problema aqui em Ribeirão é que é uma cidade que faz sol e chove muito. Então, o mato aqui é um inferno, né? Eu moro em chácara, todo mês eu tenho que cortar lá. Agora, você imagina a Ribeirão Pires inteiro, o quanto que é o custo para a gente poder manter a cidade limpa aqui só com o corte de mato aí que fica na cidade, né? Mas estamos conseguindo isso, sim. Às vezes há críticas, há falha, claro, as falhas também existem, mas os acertos têm sido maiores.
Legal. E quando você fala dessa questão da manutenção e de cuidar aí, outro aspecto que me chama a atenção é o trabalho da Secretaria do Meio Ambiente, né? Que tem um destaque espetacular, tem feito um trabalho muito bom na cidade, inclusive com resgate de animais, é algo que é necessário para uma instância turística como Ribeirão Pires, né? Sim, ele foi criado agora no nosso governo, né? A questão ambiental, nós temos a engenheira Andresa aqui que coordena isso, todo esse sistema. Agora nós vamos entrar também para ver se conseguimos captar alguns recursos para criar aqui um local em que esses pássaros que são recuperados e tal, é um viveiro onde eles possam também voltar a viver. Porque o que se faz lá, nessa recuperação, aí são só animais silvestres, tá? É essa parte só de animais silvestres. Eles são encaminhados lá, aquele recanto do Tietê, lá, aquele parque do Tietê, ali, tem que estar na marginal lá de São Paulo, que vai depois para o aeroporto. Ali é um viveiro natural muito grande e tal. Mas isso tem dado uma grande repercussão, porque é difícil o prefeito investir nessas coisas, né? Obrigado, obrigado. Mas Ribeirão é muito mato, então você tem pássaro, você tem cobra, você tem tudo isso daí, você tem todo tipo de animal ainda, de animais silvestres. Quando o Rodoanel foi abriu aqui, ele passa por Ribeirão Pires, ele devastou aí uma mata tremenda, né? Então você imagina o que que aconteceu com a fauna da região. Então houve aqui um realinhamento de locais para que eles sobrevivessem, que não foi fácil. E eles estão na área urbana hoje, né? Isso cria muitos problemas, né? Legal. Bom, tem festa no sábado. Eu estou sabendo que o meu grande amigo, nosso bispo diocesano aqui, Dom Pedro Carlos Cipollini, vai estar aí em Ribeirão Pires, comandando aí a procissão. Ribeirão Pires tem toda uma tradição também dessa cultura religiosa, né? Do mirante, da capela. Eu lembro até um ano que os meus grandes amigos, Sai Guarabira, foram aí fazer um show no aniversário de Ribeirão Pires. Não sei se era mandado teu ou não, mas Era acho que meu. era teu, né? Fizeram um show É, muito. fizeram na praça, né? Isso, aí depois o Guarabira me ligou, eu fui assistir ao show, depois nós saímos daí, fomos jantar num restaurante tal, aqui perto. E vocês têm uma tradição dessas comemorações. Está recuperando esse ano a tradição da festa aí de São José, né? Eu lembro até que também a Vila do Doce, aquela coisa que Ribeirão Pires ficou conhecida no Brasil inteiro, até internacionalmente, graças a um trabalho teu também, que envolveu uma preocupação muito grande com isso, com cuidar da cidade. Que a gente pode? Eu sei que neste ano que passou foi complicado. Além da questão financeira, a gente passou o ano sob uma pandemia violenta, né? Todo mundo acabou sendo vítima disso aí, teve que ficar afastado um tempo, teve que trabalhar e dedicar todos os esforços no combate à Covid-19. Agora que a gente está começando a tirar o pé disso, sair aí, o que que você pode falar para a população de Ribeirão Pires? O que que eles podem esperar até 2024 aí? Olha, em relação a essas atividades que a gente vamos chamar aqui atividades turísticas, nós vamos nos dedicar ao turismo religioso e vamos nos dedicar ao turismo cultural. A gente espera que a iniciativa privada comece, então, a estimular também a construção de pequenas pousadas com alguma atividade, no campo religioso e cultural, para que as pessoas possam passar aqui os finais de semana, ou seja, um turismo de 3 dias, mas com 2 pernoites. Eu acho que esse é o caminho para Ribeirão Pires. Agora, com relação às nossas atividades, vamos falar de religiosidade, né? Nós agora fizemos um acordo aqui com a Igreja Matriz. Aqui tem uma capela bem no centro, na Francisco Monteiro, e que é uma capela que faz missa lá. Ela é muito pequenininha, bonitinha e tal, Capela de Santa Cruz. Hoje a prefeitura recuperou, pintou e mantém um funcionário abrindo de manhã e fechando às 17 horas para as pessoas que quiserem fazer orações. Às vezes almoça aqui na cidade. Não quer ir na capela principal, no São José, mas tem aqui no centro uma capelinha bonita. Eu vou inaugurar agora uma coisa maravilhosa, maravilhosa. Aqui tinha o Morro Santo Antônio, que foi retirado e gerou o centro novo aqui, onde a prefeitura está. Lá no, nesse morro tinha uma capela, chamada Capela de Santo Antônio. Nesta capela, eles deixaram uma pracinha, no mesmo sentido em que ela estava no morro, né?
Então, nós agora fizemos uma capela maravilhosa, maravilhosa, de contemplação de Santo Antônio. Será aberto ao público, talvez mais aqui uns 20, 30 dias aí. Ela está pronta, mas agora eu estou fazendo um gradil, porque ela é toda iluminada, e você sabe como é que funciona esse roubo de fios, essa coisa toda. Então, nós vamos ficar aberta durante o dia, à noite fecha o gradil e fica sendo contemplado de fora. Então, nós estamos nos preparando para essa iniciativa, fazer o máximo de atividades culturais e o máximo de atividades religiosas. Aqui, aquele templo que a gente chama aqui japonês do Miroku, hoje nós estamos fazendo uma interligação e já estamos projetando lá no Parque Oriental, num local lá, uma casa, né? Uma casa mesmo, uma moradia mesmo, japonesa, para que as pessoas visitem, para que saibam como é que era. Dessas que se vê em filme, né? Sim. Então, para poder fazer isso, nós estamos tentando aí traduzir, melhorar o local lá, a Capela do Pilar, para ter mais religiosidade lá dentro também. Então, nós estamos investindo nisso. Agora, com relação às atividades festivas, a festa do Festival de Chocolate vai voltar, não com o tamanho que era quando nós fazíamos, um pouco menor, para que a gente possa crescer até 2024, para não fazermos loucura agora e depois tem que parar para uma outra pandemia, alguma coisa que aconteça. Sim. Mas nós temos outras atividades. Nós temos aqui um festival nordestino, né? Uma parada nordestina com comida, música, que nós vamos fazer também, já está no calendário. Enfim, tendo essa liberdade em relação à utilização e os aglomerados, né? Utilização de máscara dos aglomerados, a gente começa já a programar muitas atividades aqui. Maravilha. Não podia perder a oportunidade, a gente está gravando essa entrevista, eu sempre falo para o telespectador, porque às vezes o cara pega a entrevista um mês depois e fala, já está atrasado isso, mas é óbvio, porque ela fica na internet, né? Nós estamos gravando nesta quarta-feira, 16 de março, são 16h28, e hoje o governo do estado anunciou a quarta dose para as pessoas a partir de 80 anos, né? Ribeirão Pires deu exemplo no combate à Covid aí. Vocês também já estão preparados para essa imunização, já começar a quarta dose para o pessoal acima de 80? Sim, a gente nunca deixou de estar preparado. Nós temos 10 postos de saúde, nos 10 postos de saúde, em cada um deles, nós temos as vacinas, todas as vacinas são necessárias, né? Isso é uma prática natural, mais a do Covid. Então, nós não vamos abrir, como fizemos no passado, né, um local único e tal, mas nós vamos deixar como está já totalmente preparados os postos de saúde para essa vacinação. Legal. Bom, prefeito, eu ficaria aqui mais umas 2 horas conversando, porque tem assunto para a gente falar. Não falei ainda de educação, que você está fazendo um trabalho também fantástico, eu tenho recebido material e divulgado a volta às aulas, a parte de a educação artística para as crianças. Se tiver alguma coisa que você queira falar que eu não perguntei, fica à vontade. Não, Joaquim, eu tive um prazer muito grande em falar com você. Acho que Ribeirão Pires está no caminho correto. Fizemos um novo layout da situação financeira da cidade. Temos aqui um grupo de 12 secretários, na realidade, 13 secretários que são jovens, que nós estamos aqui investindo um pouco nessa juventude para que eles se preparem até para governar a cidade, não é? Mudando, estamos nos adaptando ao modernismo. Enfim, eu preciso entregar a cidade em 2024 numa condição de que os próximos prefeitos tenham aí mais tranquilidade para conduzir os destinos da cidade. Eu costumo brincar aqui, sem demérito nenhum a todos que nos visitam, que é um prazer muito grande, mas se eu não fizer a cidade que o Ribeirão Pirense gosta, eu não terei como as pessoas de fora gostar também. Então, nós estamos investindo muito nisso. Ribeirão Pires, inicialmente, para os Ribeirão Pirenses. E depois, então, para que todos que vêm aqui de fora gostem de ficar na cidade, gostem de vir à cidade, gostem das nossas atrações, das nossas atividades. Tá bom? Legal. E essa ideia das pousadas, o pessoal que é do ramo tem que ficar de olho para investir mesmo, porque é um destino turístico fantástico. Eu lembro da época em que o ex-governador Mário Covas, eu conversava bastante com ele, ele tinha chácara em Ribeirão Pires, que ele aproveitava os feriados, sendo de Santos, ele subia no feriado e ia passar o feriado em Ribeirão Pires, que ele adorava. Eu mesmo cheguei
ao ficar hospedado em hotel aí, né? Que é, não sei nem se existe ainda naquela época, o Hotel Estância Pilar de Ribeirão Pires. Isso Existe, existe. é, cheguei a ficar hospedado, Carnaval, Réveillon, essa coisa. Ribeirão é uma cidade muito aprazível, muito gostosa, né? Eu brincava com o meu amigo Ney Gonçalves Dias, ele falava para mim: Ribeirão Pires é a Campos do Jordão do ABC, alguma coisa assim. Mas, na verdade, tirando o exagero, é uma delícia passear por Ribeirão Pires. E tem várias atrações, tem restaurantes bons, tem cafés bons. E com essa administração zelosa aí, a gente só tende a melhorar. Eu quero te agradecer muito, Clóvis, por essa entrevista, né? E é E isso, te Joaquim. deixar para as considerações finais aí. Eu quero agradecer a você, quero agradecer a oportunidade de falar um pouquinho aí com a comunidade ribeirão-pirense e as pessoas que o veem aí assiduamente, dizer que nós somos aqui, nós somos uma província, né, e nós não temos nenhuma intenção de sermos uma metrópole, a gente quer manter muito esse sentimento provinciano, acolhedor, acolhedor, para que a gente possa continuar crescendo lentamente, com os pés no chão, e que seja aqui uma cidade não só acolhedora, mas também extremamente zelosa com as questões públicas. Muito obrigado, Joaquim. Um grande abraço a você. Outro. E parabéns, Ribeirão Pires. 68 anos. 68 anos. Prefeito Clóvis Volpi falou com você. A construtora Patriani traz para São Bernardo o prédio mais moderno da cidade, em uma localização incomparável, ao lado do Shopping Metrópole e do Parque das Bicicletas. Apartamentos amplos com três suítes, varanda gourmet, depósito privativo e duas ou três vagas grandes na garagem, sendo uma vaga americana. E ainda um ponto de recarga para carro elétrico por apartamento. Um projeto exclusivo para quem quer viver com o máximo de conforto e sofisticação. A área de lazer é completa. Beach tênis, casa de campo e piscina aquecida são apenas alguns exemplos. Tem ainda espaço coworking, pet place, espaço Uber, delivery room e muito mais. Um prédio altamente tecnológico, que tem até fazenda de energia solar instalada no topo dos edifícios. Espetáculo Patriani em São Bernardo. Diferente de tudo que você já viu. Muito bem, amigos telespectadores, amigas telespectadoras, caros internautas que estão nos acompanhando ao vivo agora aqui pelas redes sociais, eu converso com o Milton Bigossi Júnior dentro de um decorado do Easy. Um lançamento em São Vicente. É o primeiro lançamento na Baixada, Júnior? Tudo bem? Um prazer estar com você. Prazer estar com todos vocês aí. Primeiro lançamento da MBGUSSI na Baixada. Já tínhamos feito algumas residências, né? Umas casas unifamiliares, né? E primeiro lançamento multifamiliar de torres ou torres residenciais na Baixada. E se Deus quiser, é o primeiro de muitos. Já vem novidade também no Guarujá. E algumas outras novidades em Praia Grande, outras em São Vicente, mas esse é o primeiro em São Vicente, tenho certeza que vai ser um sucesso. Já é um sucesso. Maravilha. Me fala as características aí, você tem unidades de que tamanho, como é que é isso aí? Aqui é um empreendimento com 296 unidades, tá? São duas torres, num terreno de mais de 4 mil metros, área de lazer completíssima, eu não vou ficar falando que todos já sabem, salão de festa, piscina, quadra de streetball. Enfim, tudo que o pessoal é academia e as unidades vão de 36 a 42 metros. Tem algumas unidades que tem o garden no térreo, daí até maior um pouco. Sim. Mas a maioria delas é de 36 a 42 metros e com preço bem acessível, muito bom. Todos podem comprar. Aqui não tem a limitação de renda, então não é só quem ganha até 6 salários, ou quem tem ganha até 9 salários. Aqui qualquer um pode comprar. Se o investidor vier aqui e falar, olha, eu quero comprar uma unidade. Vai pagar um preço de unidade de habitação econômica, tá? E vai comprar a unidade e vai poder alugar essa unidade por um preço legal, que vai dar uma rentabilidade boa para ele e ainda vai valorizar a unidade dele. Ou seja, o investidor pode comprar aqui que não tem restrição de renda aqui na MBGUSSI. Legal. E quando você fala em preço legal, dá para falar mais ou menos um valor para o pessoal já saber aí? Olha, na média em torno de 225, 230 mil reais. Mas temos unidades a partir de 180 mil aqui, entendeu? Legal. Então é preço bem acessível mesmo para o público de São Vicente, para o turista e para o investidor. Legal. E
com a vantagem, está numa bela localização aqui, praticamente no centro da cidade, com acesso fácil às praias de todo o litoral aqui. Conta mais sobre a localização do Easy. Nós estamos numa localização, a passos do VLT, da estação São Vicente do VLT. O VLT é o metrô de São Vicente, né? Sobre trilhos, inclusive. E nós estamos a passos, nosso empreendimento é, vou te falar que deve ser 20 metros da estação VLT, da estação do VLT aqui de São Vicente. Sim. Além disso, nós estamos, daí esse VLT leva direto à praia que liga com Santos. Mas nós estamos muito próximo da outra praia, dá 15 minutos a pé, da praia que a gente chama Praia da Biquinha, né? Aqui em São Vicente, dá 15 minutos a pé. E muito próximo do shopping de São Vicente, dá 10 minutos a pé do shopping de São Vicente. Ou seja, localização no centro de São Vicente. Fantástica localização, se você quiser ir a pé, você vai, se você quiser ir de VLT, você vai estar na porta da sua casa. Muito legal mesmo a localização. Que legal. Então é bom o pessoal se apressar para ver, o lançamento é hoje, mas esse deve ser daqueles que vendem rapidinho, né? Olha, nós abrimos o stand de vendas na semana passada, somente abrimos sem propaganda. Começou uma enxurrada de vendas muito forte e é bom apressar mesmo, porque quando começa a vender muito, a gente sabe que as tabelas aumentam também, mas aqui por enquanto está tudo estabilizado, vem para cá que vocês vão fazer um bom negócio. Legal. E como é que foi a ideia de fazer esse lançamento no litoral? Esse terreno já estava conosco há um bom tempo, né? Foi um terreno que foi permutado com algumas unidades, né? Foi um negócio que aconteceu já há algum tempo atrás, há vários anos, se arrisco a falar mais de 7 anos, e estava parado. Daí como o movimento do Fique em Casa deu uma bela movimentada no litoral, no interior, cidades como Indaiatuba, como São Vicente, Santos, Guarujá, Atibaia, enfim, o Fique em Casa deu uma boa movimentada com a do home office. Nós optamos por apostar nesse lançamento aqui. Tivemos todo o apoio da Prefeitura Municipal aqui, dos órgãos públicos aqui da região, porque foi realmente um lançamento de São Vicente, nunca vi alguma coisa desse tipo, tá? E isso foi muito legal. E com esse apoio nós optamos por lançar, estamos lançando agora baseado no Fique em Casa, do home office, que agradou muito aí o pessoal, e o pessoal tem vindo muito pro litoral. Maravilha. Júnior, obrigado pela entrevista, sucesso aí. E tendo mais novidades, é só avisar pra gente que a gente vem divulgar aqui. Obrigado, conte comigo, um forte abraço a todos vocês. É você, Alessio. Um abraço, tchau. No encerramento dessa atividade aqui, Eu Sou Mulher em Movimento, dessa campanha aqui na sede da OAB de São Bernardo do Campo, eu ouço aqui a doutora Marta Oxenhofen, né, que vai falar a respeito do que representou essa noite aqui. A ideia do nosso encontro hoje com lideranças da advocacia e também com nomes do mundo jurídico, tal como a doutora Érica Pucci, nossa promotora de justiça da cidade de São Bernardo, tal como a doutora Vivian Brancalhão, a delegada titular da Delegacia da Mulher aqui em São Bernardo, e também a doutora Helene Maria Biasoli, que foi delegada seccional aqui na cidade, hoje é delegada divisionária na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, teve como motivo essa reunião o agrupamento de ideias, de sugestões, para que nós possamos conversar com a sociedade, para que a mulher vítima de violência ou em situação de vulnerabilidade possa ter o carinho, o aconchego, a receptividade de uma instituição como da Ordem dos Advogados do Brasil. E eu, como presidente da Comissão da Mulher Advogada, posso dizer que o evento foi um sucesso, porque nós conseguimos ouvir diversos relatos, diversos depoimentos de pessoas, em princípio do Dr. Mário Rubens, que é o juiz da Vara da Violência, que nos passou, nos transmitiu a vivência deles nas suas áreas de atuação. Isso para nós é de suma importância, porque para nós conversarmos com a sociedade, nós temos que saber o que está acontecendo com a sociedade. E nada mais justo, nada melhor do que ouvir essas pessoas que hoje abrilhantaram o nosso evento. Contamos sempre com o apoio do meu presidente, Dr. Luiz Bertanha, que é um homem que valoriza as mulheres, valorizou a Comissão da Mulher Advogada e tem nos deixado atuar
agir com muita liberdade, porque o nosso propósito é nobre. Nós queremos sim fazer diferença como gestão, mas nós mais que isso, queremos fazer diferença como advogados, como cidadãos dessa cidade. Legal, é legal ouvir também a fala do presidente, doutor Luiz Ricardo Bertê. É legal esse reconhecimento e esse apoio à Comissão de Mulheres da OAB, né? De suma importância. E esse é o primeiro grande evento de vários que virão, não somente com esse tema, mas falando especificamente sobre o dia de hoje, sobre a violência doméstica, as mulheres com vulnerabilidade. E com certeza esse é o pontapé inicial para toda a advocacia e para a cidadania. Esse é o propósito da 39ª sucessão da OAB de São Bernardo do Campo. Parabéns a todas vocês. E a gente com certeza vai estar aqui acompanhando os próximos eventos. A construtora Patriani traz para São Bernardo o prédio mais moderno da cidade. Em uma localização incomparável, ao lado do Shopping Metrópole e do Parque das Bicicletas. Apartamentos amplos com 3 suítes, varanda gourmet, depósito privativo e 2 ou 3 vagas grandes na garagem, sendo 1 vaga americana. E ainda um ponto de recarga para carro elétrico por apartamento. Um projeto exclusivo para quem quer viver com o máximo de conforto e sofisticação. A área de lazer é completa. Beach tênis, casa de campo e piscina aquecida são apenas alguns exemplos. Tem ainda espaço coworking, pet place, espaço Uber, delivery room e muito mais. Um prédio altamente tecnológico, que tem até fazenda de energia solar instalada no topo dos edifícios. Espetáculo Patriani em São Bernardo. Diferente de tudo que você já viu. Pessoal, estou aqui no Palácio dos Bandeirantes com o nosso secretário de Desenvolvimento Regional, Marcos Vignoli, nosso vereador de São Bernardo do Campo, Danilo Lima, fazendo uma solicitação de extrema importância para a cidade de São Bernardo do Campo, a Casa da Mulher. E agora nós temos aí uma boa notícia, é isso, Danilo? Olha, pessoal, conseguimos em São Bernardo ter a Casa da Mulher. Graças a Carla, agradeço muito, viu? E ao Marco Vignoli, muito obrigado. É isso aí, agradecer também ao nosso governador João Dória e ao Rodrigo Garcia. Parabéns, Carla, grande deputada do ABC de São Bernardo, Danilo, nosso prefeito Orlando Morando, uma grande parceria, nosso governador João Dória, nosso vice-governador Rodrigo Garcia, a Casa da Mulher chegando em São Bernardo. Parabéns. Eba! Aê. Obrigada. Valeu.